São nos momentos difíceis que nós precisamos ser fortes. E olha o que esse cervo está fazendo, gente. Você sabe que é um bicho extremamente arisco, né? Mas ele parou na frente de um carro como quem quisesse pedir ajuda. E o pessoal do carro começou a seguir o cervo e logo um pouco mais à frente ele entrou na mata. As pessoas curiosas desceram do carro, foram atrás. Quando chegaram lá, gente, o filhote do cervo estava preso numa grade e eles começaram a fazer o resgate, cara. Voltaram depois ali com um alicate, porque não estava fácil tirar não, viu? Se não tivesse alguém ali para ajudar, o filhotezinho certamente morreria, mas após ali vários esforços, que demorou, viu, gente? Até eles conseguiram cortar aquelas grades ali, ó, o bichinho berrando, ele conseguiu sair e voltar para a mamãe dele. Pouquinho tempo depois, olha ali, gente, a mamãe e o filhotinho, e o cervo veio, gente, agradecer. Não, olha, que coisa fofa, mais linda, gente. Ele veio para agradecer por terem salvado ele, se deitou ali, ó, diante da pessoa. A pessoa lá fez um carinho nele, simplesmente sensacional. E a mãe também não ficou atrás não, viu? Mesmo muito arisca, ela se aproximou e veio ali como forma de agradecimento, dar um cheirinho, levou um carinho também, olha, simplesmente sensacional.